Olá, boa noite. Hoje, na Voz do Brasil, você vai ouvir que 406 cursos de pós-graduação têm qualidade considerada internacional. Presidenta Dilma diz que Nelson Mandela conduziu com paixão e inteligência o fim do apartheid. E ainda, em 10 anos, Luz para Todos trouxe de volta ao campo 150 mil famílias. Estas e outras notícias daqui a pouco, às 7 da noite, na Voz do Brasil, em todas as emissoras de rádio do país. Até lá!